to the end of a one-way street. Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me. Oh, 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 oh. Need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. Oh, oh. Oi, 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 gente linda! Eu adoro fazer isso. Gente, já tomamos café, hoje tomei café com o Luiz, né? Me arrumei rapidinho pra poder tomar café com ele. E agora ele tá chamando o Uber pra ir pro trabalho e a gente vai passear. Olha que lindo esse prédio do parlamento aqui de Vitória. De Vitória, é, de Melbourne em Vitória. Ele tá sofrendo uma reforma. E ele é o prédio do parlamento desde 1855, ou seja, uma reforminha tá, sempre faz bem, né? E é interessante que você também pode fazer uma visita guiada aqui. Gratuita a visita e acontece todos os dias da semana. É só vir fazer a sua reserva e visitar o prédio. Chegamos no Carlton Gardens, que é patrimônio mundial desde 2004. E aqui dentro fica o Royal Exhibition Building, o Museu de Melbourne, fica um cinema IMAX. E aqui atrás de mim, ó, tá o Royal Exhibition Building, esse prédio lindão de 1880. E ele ainda continua sendo utilizado, ele recebe muitas feiras, super conservado. Eu fico assim espantada com todas as construções aqui de Melbourne, que estão sempre em reforma, que estão sempre recebendo manutenção. Parecem que foram construídas agora, sabe? Imagina, esse edifício aqui é de 1880. É incrível, ele tá assim, nesse estado de conservação. É muito linda essa cidade, muito gostosa. I go anywhere, anywhere with you, cause you fill my mind, or you fill my mind. Cinema IMAX em 3D. Imagina aquela telona, você se sente dentro do filme, né? Se você comprar um bilhete pro IMAX, você ganha 50% de desconto na entrada do museu. Então é sempre um conjunto, assim, no dia do seu aniversário você entra de graça. Tem umas promoções bem legais aqui, se você tiver com tempo, né, e quiser assistir, ter essa experiência, nunca teve a experiência do IMAX, eu acho que vale a pena. Won't you sing for me? Won't you sing for me? E esse aqui é o edifício do Museu de Melbourne, é um museu de história, um museu cultural, então aqui dentro tem muito sobre a história toda de Melbourne, de Vitória. Você já começa com uma experiência legal, sabe? Já começa tocando os ossos da baleia. É uma baleia azul e ela tava explicando que esses fragmentos mais escuros, eles eram da boca da baleia e esses filetes ali embaixo serviam como filtro para os peixinhos menores entrarem. Na Wild Area, você consegue ver todos os animais australianos. Aí tem essa outra parte aqui, ó, que tem, claro, outros animais de outros cantos do mundo. Muito legal aqui, muito. Legal o museu. Tem coisas que a gente não vê em qualquer lugar do mundo, sabe? Só aqui realmente. Até inclusive os esqueletos dos dinossauros são dinossauros que foram encontrados aqui na região da Austrália, né? No país. Eu já passei por vários museus do mundo e não tinha visto. Então, muito legal. E agora a gente vai pro Queen Victoria Market. Let's go! Entrei num supermercado em Melbourne pra mostrar um pouquinho os preços pra vocês. Vamos ver. Todo mundo diz que é pra comprar esse Tim Tam, que é um doce típico australiano. Vou comprar pra experimentar. $2.49. Thank you.
coisa marcante. Gente, é enorme esse lugar. Tem muita bugiganga, mas tem muita coisa legal também. É muito, muito, muito antigo. E aqui também se vende muitas verduras, frutas, legumes, tudo que é produzido aqui na região e é tudo bem fresquinho, pelo que eu tô vendo. Free range eggs special, let's have a look, 30 pack, $11, yeah. Fresh 30 pack, free range eggs, have a look, shoppers. Quality and fresh. Thank you. Call me the Joker, call me the fool. When she calls, I always see her lose my cool. Baby, I'm just a mouth to your flame. And don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Quem vive aqui em Melbourne deve adorar isso tudo aqui, porque no mesmo lugar tu encontra fruta, tu encontra legumes, verduras, carne, peixe. É um mundo de opções de patês, de queijos, de salames, de todos os cantos. Fiquei impressionada que é morar aqui dentro. Aliás, tem uma praça de alimentação ali dentro que você encontra culinária do mundo todo. Tem pratos da Turquia, da China, do Japão. Dá pra perder um meio dia aqui fazendo tudo. You send chills down my spine. Said I'm not worthy of your love. Well, this is definitely goodbye. Oh, it was fun of you around. Será? Gente, chegamos no zoológico de Melbourne. Nossa, isso daqui parece mais um parque da Disney. Não um zoológico tão arrumadinho, tão bonitinho. A Austrália tá cheia, né, de zoológicos incríveis, assim, porque eles têm uma fauna muito diferente aqui. Então, todo mundo que vem pra cá quer conhecer um pouco melhor os animais que vivem aqui. Sabe quem é ele? Demônio da Tasmânia. My decisions may be clear. É muito gostoso de passear aqui, gente. Eu nunca vi nada parecido assim. É um dos melhores zoológicos do mundo. Olha, esse narigão da anta aí tem um bom motivo pra tá aí grandão. Ele tem um ótimo senso de odor, assim, sabe? De cheiro. Então ele sente de longe a comida, ele sente de longe onde estão as frutas, pra onde ele tem que ir pra comer, né? Só pra comer. Hora de ir embora! Muito legal o passeio, super recomendo. $36 o ticket, o bilhete de entrada. Você pode aproveitar com tranquilidade se você vier cedo. Então eu sugiro que você venha cedo, porque às 5 horas fecha tudo aqui. Então eu acho que a partir das 4h30 eles já vão tirando os animais das casinhas deles, que eu não vejo mais animalzinho nenhum depois das 4h30 da tarde. Então é isso, gente. Acabou o zoológico. Que pena. Não vi vários animais que eu queria ter visto, assim, tipo gorila, leão, leopardo. Mas valeu a pena mesmo assim. E agora, pra onde vamos? Madame Brussels. Foi a indicação do colega do Luiz, o trabalho dele, porque se fosse pela gente, jamais entraríamos aqui. Porque a entrada ali embaixo é... Essa é a entrada. Acreditem se quiserem. O elevador, então? Venha. Mas lá em cima é muito legal, né? O cardápio vem assim, não, os pratos escritos. Escrito assim, não sei o que, com toque gay. Gay things. Extra gay virgin oil. Baguette and other gay things, the most divine that you may ever see. Just gay. Mostra aí, olha que bonitinho. Bem gay.
episódio é gay friendly, tá? Só pra avisar. Mas que fale alguma coisa, né, amor? Cheers. Aos gays. E essa hora, das 5 horas da tarde até as 9 horas da noite, é a hora onde todo mundo sai pra comer e beber. Uma vibe muito boa. Esse é o nosso prédio, olha. Ó, a gente vai tirar a prova real agora pra ver se esse tinta é realmente bom. Esse negócio aqui. Meu Deus, tá derretido? Tá. Por causa do calor. Eita, ficou o dia todo no mochila. Is it good or not so good? Normal. Eu não sou a melhor pessoa pra falar de doce. Então deixa eu provar. Bom, é bom. Eu provei a primeira vez, bonzinho. Bonzinho, meu filho. Isso aqui é bom demais, negócio viciante. E tem vários sabores. Ele tem dois biscoitinhos crocantes e chocolate ao leite dentro, fora. Esse é de chocolate. Meu Deus, é muito bom. Venha pra Austrália e coma. E é com essa vista incrível que a gente vai se despedir hoje desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, curtido muito. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal pra gente se ver mais vezes. E sim, teremos mais Melbourne pela frente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!